Eu lembro que eu estava em Porto Alegre, de férias, era dezembro. E Evandro ligou: Ó, Roberto, eu soube que abriu a TVA vai lançar o canal de notícias. Temos 3 meses para lançar o canal. Te vira. E aí a gente foi para Argentina conhecer o canal, foi para os Estados Unidos conhecer, ver como é que era a operação e tal. E a gente tinha uma missão de até março, abril, tá no ar o canal. Daí abriu a TVA, adiou o projeto deles. Que não é um projeto barato, ter notícias 24 horas. E nós definimos que ia ser em junho o canal, e atraso de importação, que é natural, é muito equipamento, é uma televisão, uma estrutura toda nova. É uma emissora nova de televisão. Nós acabamos estreando em outubro, na eleição daquele ano. Agilidade, informação, imagens que emocionam, fatos que deixaram saudades. Ao vivo, os assuntos do dia. A novidade chegando fresquinha. A primeira TV brasileira totalmente dedicada ao jornalismo. 24 horas no ar. Porque eu conduzi o projeto até definir. Vai ser assim o projeto, parará, parará, se tornou viável, vai ter isso e isso. Aí foi contratada uma diretora que foi a Alice, que implantou o projeto. Aí a contratação de pessoal, todo o estudo de pessoal, de treinamento, quem ia ser apresentador, como é que ia ser o desenho, foi toda a Alice. O meu programa, o meu horário, minha turma, o meu grupo, somos nós. É o canal, é um canal, é uma televisão que se chama Globo News, e cada um é um pedacinho desse canal. E todo mundo vai fazer junto. Televisão é uma obra de equipe, sempre foi. Eu vou dizer, acho que o resto da minha vida, em televisão, ninguém é bom sozinho. Alice era diretora-geral, eu era diretora executiva, trabalhava junto com ela. Aí a gente trouxe a Vera Iris para ser a responsável pela área de news, foi fundamental para o êxito da Globo News, e a Mônica Labarthe para ser responsável, liderar a equipe de programas. Eu vim para cá antes da Globo News entrar no ar, no momento que ela estava sendo planejada, criada, pensada. Ela foi inspirada na CNN, mas não copiada, eu diria. Eu acho que ela tinha algumas características de jornal de meia e meia hora, mas ela tinha um jeito, buscando um jeito brasileiro de fazer telejornalismo 24 horas. Essa união que eu acho que foi muito feliz do começo da Globo News, como a gente dizia, que era com museu-escola, assim, aquela turma que já estava lá, que já sabia fazer, assim, com aquela garotada, eu acho que foi assim uma fórmula que deu certo de botar naquele momento. Sérgio Aguiar. Maria Beltrão. Cristiane Pelágio. André Trigueiro. Flávia Rua. Eduardo Grillo. Renata Vasconcelos. Essa junção, essa química dessas características dessas profissionais ajudou muito a Globo News entrar no ar, ajudou muito a se fazer a Globo News. Porque se a gente tinha a experiência, os mais velhos tinham a experiência do canal, os mais novos tinham a vontade de fazer aquele canal, a vontade de fazer algo novo, de enfrentar o desafio sem tantas amarras como a gente tinha. Imagina, era um monte de jovens profissionais, tinha gente que nunca tinha trabalhado, tinha acabado de sair da faculdade, todo mundo com 20 e poucos anos, mas com um gás, uma vontade de fazer, sabe? Imagina, a gente estava botando, eu fico até me emociono quando eu falo, a gente estava botando no ar o primeiro canal de notícias do Brasil. Então, naquele momento, a junção dessas duas características fez com que a gente tivesse menos medo e eles ganhassem um pouquinho de saber, de conhecimento. Então, isso fez com que a Globo News fosse para o ar. Era uma estrutura muito enxuta, do ponto de vista de pessoal e muito e de muita responsabilidade, né? Mais uma surpresa na atribulada vida do menino Diogo. Durante uma audiência com o juiz da infância e adolescência de Manaus, o menino conheceu o pai. A gente Diogo, de 10 anos, fazia já foi para a ensaios, rede. né? Como se o canal estivesse no ar. A gente passou um mês ensaiando uma Globo News feita intranetmente, vamos chamar assim, né? Feita dentro de casa. Então a gente entrava com o Jornal das 10, a gente entrava com Em Cima da Hora, tudo direitinho. Os TPs eram administrados pelos próprios apresentadores, coisa que na rede não tinha. Então, esse equipamento, que era um equipamento de última geração,
que era a cara da Globo News, porque ela começou com equipamentos de última geração, eles eram um laboratório, por se dessem certo, iriam para a rede. Está todo mundo com medo, graças a Deus que está todo mundo com medo, porque senão a gente fazia aquele negócio de subir com o avião sem saber se tem combustível. Eu acho que a gente tem um certo controle da situação, a gente não tem todo, porque também, graças a Deus, a gente não pode ter o controle de tudo. Mas isso dava uma coisa muito interessante, porque de companheirismo, né? As pessoas têm que trabalhar, têm que fazer, têm que sair, têm que botar no ar. E não só companheirismo, e tem que se virar, e tem que sair, tem que dar, e tem que dar. Mais uma vez, vamos fazer com que seja o mais leve possível. Como? Cada um assumindo a sua responsabilidade. Vai ser um momento histórico, vai ser um momento importante, que seja alegre pra gente. Com toda a emoção que ele vai ter, que seja uma emoção boa. Mas para isso, a gente vai ter que se controlar, vai ter que dominar toda essa emoção, toda essa energia que está no ar. Os outros que pensaram fazer isso desistiram, porque o custo, pelo menos, desistiram de fazer competitivamente, né? Ou seja, alguma coisa que capaz de enfrentar a Globo News, e desistiram, porque a maneira como se organizou isso foi um prodígio, né? De bolação da construção da Globo News. E a Alice também foi um espetáculo para isso, né? Porque ela compôs uma equipe muito boa, a tal ponto que ela saiu e continua tudo muito bem. E a gente foi indo até chegar dia da estreia. A gente fez pilotos o dia inteiro também, até chegar o primeiro jornal, que era às 9 horas. O jornal, o canal abriu às 8h30, tinha um programete ali, e às 9h ele tinha o primeiro jornal, apresentado pelo Grilo e pela Renata. 8h30. 8h30, já estamos atrasando. Abaixa, manda aumentar. Atenção! Aí, a nós aí! Dá sentido à vida. Neste momento, você está vendo surgir a Globo News. Terça-feira, 15 de outubro de 1996. Está no ar a Globo News, a primeira televisão brasileira só de notícias. Eu fui editar o programa de abertura do canal. Era um videozinho contando como seria a Globo News, quem eram os apresentadores, quem fazia o quê, que programas teria. Eu fui editar isso fora da TV Globo. Eu terminei de editar o programa, vim para a TV enquanto o cara só tinha que passar o programa para alta, que você edita em baixa resolução. E tinha que passar o programa para alta. E o programa não chegava. O programa não chegava. O programa não chegava, não chegava, nunca mais. A Globo News, para ir para o ar, entrava com o programa, a primeira coisa, rodava a vinheta, entrava o programa e o programa não chegava. Até que a gente descobriu que o menino que foi finalizar, passar para alta, tinha feito tudo errado. Não tinha dado nada certo. Eles tiveram que chamar um outro editor, que já estava no Projac, que fazia frila para eles, para tentar consertar bem. O fato é que o programa chegou aqui em cima da hora. E aí, quando eu fui assistir, de repente, na cara das pessoas, passava um N, assim. Tá o programa? Qual o programa? Tá editando, minha filha. Por isso que não vai em lugar nenhum. Tava falando do Alexandre Garcia, pum, passava um N na cara. Eu falava, meu Deus, como é que a gente vai resolver? Então, fui para a ilha de edição com o editor, era o Evandro de um lado, a Alice Maria do outro, a gente de mão dada, tentando consertar esses negócios, reeditando pedacinho por pedacinho para tirar esses... Depois foi para lá, quando eu vi, estava a Globo News, estava lá. Um canal de notícias feito no Brasil por brasileiros. Um desejo do público e um objetivo da Rede Globo. Em poucos meses, o sonho virou realidade.
te falando, eu fui pra Globo News, ela já estava 4 meses no ar. Meu trabalho era mais ajudar a organizar, né? Estabelecer rotinas, dar um suporte para Alice. Foi isso que eu tentei fazer, né? A gente tinha que criar rotinas, né? Fazer reunião disso, fazer reunião daquilo. Porque foi em 7 meses esse canal foi pro ar, gente. Isso é muita coisa, né? É muita coisa. Só 7 meses. É planejamento, engenharia, piloto e tal. Em um tempo em que os satélites unem o mundo, aqui você será testemunha da história. Nós estamos preparados para levar até você 24 horas de informação. O maior desafio é esse, é agilidade com qualidade de informação. Isso se faz com talento, extrema confiança com as pessoas que você tem apurando na rua, né? Uma produção com profissionais sêniores, para ele também questionar o repórter e tal. O editor-chefe, todo mundo está ali, né? Então, acho que assim, o que a gente aprendeu é assim, transparência. No sentido de, eu só tenho isso até agora. Até agora eu só tenho isso, nós estamos trabalhando para ter isso na próxima edição. E nisso a gente vai. Fique ligado na Globo News. A Globo News estará ligada 24 horas no Brasil e no mundo. A gente já deu uns bons assim, furos de reportagem no bom sentido, né? Não barrigas, da notícia primeiro. Né? E foi bacana isso, que o canal começou a ganhar respeito quando ele começou a conseguir fazer isso de maneira mais frequente, consolidada. A credibilidade é um negócio muito interessante, assim, porque quando a gente faz pesquisa qualitativa, essa palavra sempre vem para a Globo News. Um grande desafio para todos os profissionais. Pesquisar novas linguagens, mas sem perder o compromisso com a qualidade da informação. E agora que a classe C está no cabo, então a Globo News tem que se popularizar ou não? E eu digo sempre que não, porque nós fazemos jornalismo. Qual é a missão do jornalista? O jornalista tem que falar de um jeito que todo mundo entenda. E a gente acredita muito piamente que o mais humilde do ser ao mais sofisticado do ser consegue entender tudinho que a gente fala se a gente falar com propriedade. Eu tive o privilégio de estrear o primeiro jornal da Globo News, que era o Em Cima da Hora, com o Eduardo Grillo. Eu me lembro que logo no começo da Globo News, nós tínhamos um lema, que era um lema do próprio canal, que todos nós éramos multi, como nós dizíamos, né? Ou seja, faríamos de tudo. Reportagens, editaríamos e eventualmente apresentaríamos. Aí o jornal era bem diferente do que ele é hoje, né? Eram dois apresentadores, o início do jornal tinha escalada, com as manchetes, depois tinha a previsão do tempo ainda, tinha as cotações, os indicadores econômicos, e aí sim começava o jornal. O primeiro jornal ao vivo da Globo News, e o primeiro jornal ao vivo que eu faria, o primeiro jornal ao vivo que a Renata Vasconcelos já tinha feito na vida. Então era uma coisa muito grande. E eu nem lembrava disso, eu vi alguns anos atrás esse primeiro jornal, claro que a gente não gosta do que vê, mas... Na manchete, acho que a primeira manchete, eu dizia que o Jorge Amado tinha sido submetido a uma cineangiocoronariografia. Numa primeira manchete de jornal da primeira da sua vida, você falava cineangiocoronariografia, eu não sei como saiu aquilo, mas saiu. Deu certo. O escritor Jorge Amado opera o coração segunda-feira. O Imortal fez uma cineangiocoronariografia esta tarde em Salvador e ficou comprovada a obstrução de uma das coronárias. Jorge Amado vai ter a artéria desobstruída através de uma angioplastia. O presidente Fernando Henrique Cardoso afirma, se for afastado da reeleição, será vítima de um casuísmo. E começaram o primeiro Em Cima da Hora. Aí depois tinha um programa e depois tinha o primeiro Jornal das 10, que era o Jornal Nacional da Globo News, o jornal mais importante apresentado pelo André Trigueiro. E a gente queria fazer do primeiro Jornal das 10, o melhor Jornal das 10 da história da Globo News. Claro que não conseguimos. Claro que foi um sufoco, claro que deu mil problemas. Boa noite. Na edição de hoje do Jornal das 10, você vai ver uma entrevista ao vivo com o ministro da Fazenda, Pedro Malan. O Jornal das 10 foi feito para ter um bloco de Brasília e de um bloco de São Paulo, que tinha os apresentadores nessas praças. Começou o jornal e o editor-chefe era o Edinho. E
tudo que o André chamava não aparecia. Tudo. Vamos agora a Brasília, nada. Não, agora sim, a São Paulo, nada acontecia. Não, agora sim, nada. Assim, deu medo de ver. Terça-feira, 15 de outubro, o Jornal das 10 está entrando no ar. Vamos agora a Salvador. O escritor Jorge Amado vai ser operado segunda-feira para desobstruir uma artéria. Vamos saber ao vivo as últimas informações sobre o escritor com a repórter Júnia Mello. Não foi possível fechar o link com Salvador, então vamos a São Paulo com Lilian. Lilian. E a gente só no final queria terminar o jornal, tirar do ar, porque realmente foi uma catástrofe. Aí no dia seguinte a gente com mais calma, depois de muita bronca do Evandro, porque ele deu muita bronca na gente de ter começado aquele... Mas era, foi assim mesmo, era um pouco de inexperiência e tal. Mas eu acho que dali em diante a gente acertou o rumo e foi embora. Era um projeto super pioneiro, não tinha nada, a gente não podia comparar com nada que já existisse, porque não existia nada parecido com isso no Brasil. Então foi muito, a gente foi muito testando no ar, testando enquanto o telespectador ali junto com a gente. De hora em hora, telejornais apresentados por essa equipe jovem. Profissionais que podem trabalhar na frente e atrás das câmeras. Se você tivesse que dizer para o público uma única razão para que ele assista a Globo News, o que você destacaria? Em primeiro lugar, a cara brasileira da notícia, né? Que vai ser, essa é uma grande novidade. É saber que está fazendo parte da história do telejornalismo brasileiro. Um projeto super ambicioso. É uma opção séria, responsável, que a gente tem o maior prazer de estar participando disso. E a gente aprendeu na marra a fazer aquilo que ninguém fazia. Então, a gente criou um estilo de fazer Globo News. Um estilo de fazer o jornalismo ao vivo, que não existia. Nós vamos agora ao segundo tribunal do júri no Rio de Janeiro. De lá, fala ao vivo o repórter Márcio Gomes, com as últimas informações sobre o julgamento. Márcio. Trigueiro, o ex-PM Paulo Roberto Alvarenga é o primeiro dos 33 indiciados a ser julgado. E você fazer parte de uma estreia é muito bom. Você tem a sensação de ter ajudado de alguma forma aquilo ali, num tijolinho que fosse naquela construção. E é engraçado ver como aquela molecada construiu aquele canal. Ah, não, teve os mais velhos, houve o exemplo dos mais velhos. Sim, eles ajudavam a dar as ordens ali, a botar ordem naquela confusão, mas eram aqueles mais novos. Era aquela molecada que realmente construiu a Globo News naquele início. Reportagens, entrevistas, análises, comentários, imagens ao vivo. Nossos repórteres no Brasil e no exterior procurando respostas para os assuntos que têm importância para a sua vida. Alessandra Lacer, ao vivo para o Em Cima da Hora. Era para ser um Viva da Notícia. Ou seja, a pessoa chegava em casa e via as matérias que tinham sido representadas no Bom Dia Brasil, no Jornal Hoje, no Jornal Nacional. Então, aquelas mesmas matérias eram repetidas durante todo o dia. Existiam as repórteres da Globo News, sim, mas assim, 90%, 80% eram de matérias da rede, entendeu? Então, era tipo reprise. É por isso que eu chamo de Viva da Notícia, porque eu recuperava as matérias da rede. A minha geração toda, né, cresceu sem TV a cabo. Então, a gente tinha 4, 5, 6 canais. Né? Não existia canal fechado. E, de repente, eu me deparo com um canal de televisão em que o jornalismo manda na grade. É jornalismo o dia inteiro. Você interrompe para dar notícia a qualquer hora. Pode estar num programa gravado, pode estar em qualquer... O jornalismo manda. Nós interrompemos mais uma vez a nossa programação para ver as primeiras imagens não editadas. São imagens brutas da chegada de 3 sobreviventes do acidente com o helicóptero, onde estava a equipe do Globo Ecologia. Esse que acabou de passar, que nós vimos, é o diretor do programa Globo Ecologia, Cláudio Savagé. Essa é a característica boa da Globo News, né? Aconteceu, você tem que botar. E muitas vezes a gente... Né, até botava antes, até com matéria bruta, material bruto que chegava. É assim, arriscado, mas você dizendo que aquele material, esse material não está editado, esse material sem edição, mas é uma maneira de você chegar rápido e botar aquele material no ar. São as primeiras imagens que estão chegando, imagens brutas que não foram editadas, do helicóptero que resgatou os outros 3 sobreviventes. A Globo News, ela vive do quê? Do noticiário em tempo real, quando...
eclode uma crise, você começa a pôr no ar e a noticiar, e dos seus programas jornalísticos, né? O Jornal das 10 da manhã, o Jornal das 6 da manhã, o Jornal do meio-dia, o Jornal das 18 horas. Eu acho que eles têm que falar a linguagem que a TV Globo fala. Então, eu acho que a gente tem uma vantagem em relação aos outros canais que não são de notícia do cabo, porque a gente tem, por definição, que se comunicar com todos os públicos. A gente tem isso no nosso DNA. A notícia que dá sentido à vida. Antigamente havia uma crítica de que a televisão tinha um jornalismo muito raso, né? A gente melhorou a qualidade com o nível da informação e aprofundando mais a informação. Havia antigamente uma preocupação de que toda a reportagem tinha que ter um minuto e meio e ir embora. Hoje não. Você pode ter cobertura de 10, 15, 20, 30 minutos. Quando você vê um canal como a Globo News, você pode olhar no mundo sem parecer arrogância. Você pode olhar uma televisão a cabo no mundo hoje e dizer, a TV Globo tem, na Globo News, uma das melhores TVs a cabo, se não a melhor do mundo. Globo News, a vida real, em tempo real.